Silêncio, já está a gravar? Quem é este? É o Bertinho? Não, o Gameirinho, o Pinheirinho, é o Netinho! A mensagem de Natal. A mensagem de Natal já acabou? Já, mensagem já cortaram? Não estás à espera da mensagem de Natal? Não, bem, olha, tu és, mas é um azeiteiro, ó azeiteiro. Olha, Oliveira da Silva. Falar um bocadinho. Espera aí, que celebridade é esta, afinal? É o Bertinho, o Netinho. O que é que tu cantavas? Ah, já sei. Oh, Pila, o teu pai tem Mila. Se não tivesse a Mila, não havia a Pila. Amor, é o vosso MC. Ah, tu és o vosso MC? É. É mesmo um azeiteiro, gajo. Pronto. Mas eu ainda estou à espera da mensagem. Feliz Natal. Isto já cortaram? Já, corta. É sério? Agora é 2017. Ah, bom, feliz ano 2016. Ó, Bertinho. Diz. O que é que eu estou aqui a fazer? Que grande celebridade é esta, azeiteiro? O que é que eu estou aqui? Sem abrigo, o João Félix está aqui, por favor. Bom ano 2034, aqui com o Tomatinho. Sou o melhor jogador do mundo. Chupa! Chupa! Ah, já está. Olha, não se esqueça de pagar o. Eu não pago a ninguém. O Jorge Mendes, não, olha, o que está a ver. Disseram que eu trazia um chapéu à Benfica. Eu pulo agora ao contrário. E é, agora é à Benfica. À Benfica. Ixi! Quem é que espirrou? Ó, Viana, estás aí? Esse que espirrou o pulmão. Olha, já viste, ó, Viana, o relvado é Lins. Olha, o Anobio e essas coisas. Ah, o Anobio lá para os Sportingistas, não sei o que é como é. Ah, obrigado por essa sapatana. Benfiquistas, feliz ano novo. De 2021. 2016, que é o ano, é o que eu vou contar. Eu vou contar o que se passou em 2016. Benfiquistas, é o meu clube do coração, ai não, é coração, feliz ano novo. Posso cortar, que você já está-me a aborrecer. Tudo com pés, cabeças e troncos. E... Tchau, Deus. I wish a happy new year to myself. I wish you a merry Christmas. No, happy new year. Happy que nem? New year, for olha, me, happy new year for amarelo. Me. Fuck you. Joe Biden sucks, I won the elections. I'm the best. I will never leave the White House. The White House is mine. I'm the world. Ora, cá estou eu outra vez, o Penca. O Penca. Pode chegar mais para trás que a câmera cá. Mozart. Diz. O que é que ele tocava agora? Lá, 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 lá. Bom ano novo. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Sabes que não é tema, mas pronto. Que penca. Tchau. Olha, há bocado parecia um sem-abrigo a fazer-se passar por ti, mas agora és tu mesmo. Não, eu é que sou o Presidente da Junta. Primeiro-Ministro. É, sou primeiro-ministro. É mais acima, é? Oh, virem-me aí as folhas. Ah, obrigado. Eu é que sou o primeiro Bira. Ministro. Bira. Feliz Natal. Não, pode ser o ano novo, que o Natal fica para a próxima. Ah, feliz ano novo. É? Ah, mas você não parece nada o António Costa, deve ver. Eu é que coisa. Sou o presidente da Primeiro-Ministro. Ah, sou você também não lhe eu diz sou nada. Primeiro-Ministro, é? Olha, porquê é que está com o chapéu do Benfica? É o maior. Ser benfiquista! Tens um bom ano de 2019. Tens um pilha raparigas aqui. Ui, a procurar raparigas. Eu gosto é delas. Olha, tu esqueces mesmo das coisas. Bom ano de 2016. Ah, era isso. Pedro Guerra, anda cá nos tantos. Mulheres. Remotos que... Continuo zerolho, mas eu espero que vocês tirem. Olha, já viste quem é que está aí? Eu sou o Bocais. Olha, viraste a cara e pode não tem virar. Mal. Não olha, tem olha, mal. Olha, vê-se na minha orelha. Eu, paneleiro de merda. Eu por acaso só perdi o olho, mas podia ter perdido a orelha. Eu sou o Bocais, aquele paneleiro de merda. Ó, Fernando Pessoa, sai daí, está-te a pisar, pá. Sai, eu dou-lhe já um traque. Obra de Campelos, ou logo olha, que mas ou Ricardo dos Reis. Ou querem que eu vos esgrime já uma vista? Ah, para o caralho, pá. Vai-te a foder, pá. Eu sou o Bocais, pá. No ano novo é felicidade, não era preciso. 1864, pô, 1800 e... Olha, limpei o rabinho aos Lusíadas. O cu, que Lusíadas. Olha, já e agora contavas como é que foi lá o Adamastor. Ui, a história do Adamastor começou assim. Os espectadores vai falar. E esta martelo, é a mensagem para o ano novo. Já está a falar em cima. Um próspero ano novo de 2021, tudo, que a gente vai conseguir vai vencer tudo. México, a gente vai ter vacinas, a gente vai ter camas, a gente ganhar. Vai ter tudo. É. Eu vou-me recandidatar, fica já aqui em primeira mão. Eu vou-me recandidatar. Eu vou-me recandidatar, vou dar uma abada a esses todos os garotos.
garimpeiros que estão para aí a achar-se que vão... Mas eu estou a fazer já a campanha. Eu vou fazer já a campanha. É, pá, isto é legal, mas eu gosto das coisas. São selfies. Pode ser, mas pode ser um ano novo e feliz.